Galera do YouTube, bom dia, tarde, noite, Deus abençoe a todos. Voltamos de volta com Resident Evil 4. E aí, jovem, tudo bem? Como é que tá você? Eu tô na paz do Senhor. Tamo de volta. No vídeo passado a gente parou aqui, nesse episódio. Opa, aí tem cara, né, Dinilson? É, jovem, vamos seguindo. E aí, como é que tá você? Eu tô bem, na paz do Senhor, entendeu? Na paz de Deus, Deus tá no controle. Então, no vídeo passado a gente parou ali na, em frente à máquina de gravação. A gente já sabe que Ashley está sequestrada e ela está perto. Vocês viram no vídeo passado. Foi mesmo disso? Foi, jovem. E hoje, nesse vídeo, vamos dar continuidade. Opa, granada. Beleza. Você sabe a sua localização, Ednilson? Mais ou menos, entendeu? Mais ou menos. Eu sei que a gente vai enfrentar monstros nada fáceis, entendeu? Então, jovem, estudar e trabalhar, jovem. Estudar e trabalhar. Tá esperando o quê, jovem? Se você estiver estudando, por favor, desligue meu vídeo e assiste em uma hora melhor, tá? Por favor, responsabilidade. Se você estiver trabalhando, jovem, vai trabalhar, jovem, no máximo respeito. Se você tiver feito essas duas obrigações importantes, que você se cale agora e assista meus vídeos para sempre. Deus abençoe a todos. Amém? Amém, pessoal. E vamos nessa. Então, estamos aqui nesse laboratório, né? Nossa, olha o bicho aí, ó. Tenho certeza, pessoal, quando aparecem esses vídeos assim de amostra de bicho, a gente vai enfrentar. Então, cheque. Não tá trancado. Tá trancado. Beleza, ele disse que somente um cartão vai conseguir abrir a porta. Operar sim. Controle painel, né? Vamos começar pelo azul. Beleza. Vamos depois o amarelo. Beleza. E vamos pelo vermelho. Não, vamos pelo verde. Ok, vamos agora pelo vermelho. Que é red aí, ó. Pronto. Azul, amarelo, verde e vermelho. Você tem que colocar os códigos da maneira certa. Como isso, Ednilson? É só você pausar o vídeo e olhar a forma exata. Deus abençoe a todos. Dedo nervoso no like. E vem comigo, claro. Deixa eu me ajeitar aqui, beleza? Então, vamos aqui em take. Temos uma carta. Pessoal, eu não vou avançar, até porque, assim, tá em inglês, entendeu? Mas dá pra espremer um pouco, entendeu? Espremer como assim, Ednilson? Me explique, por gentileza, pausadamente explico, jovem. Então, quando você vê essas cartas, telespectador e telespectadora, basicamente essas cartas estão falando sobre algo referente aos monstros, entendeu? Desculpa, achei que a minha voz ficou rouca agora. Então a gente vai pegar a escopeta agora, tá? Beleza? E aí, se vocês repararem bem, tem um cartão, entendeu? Beleza. Você vai fazer o seguinte, telespectador e telespectadora. Primeira coisa importante. Você vai pegar esse monstro aqui, ó. Vai esperar ele encostar. Vai tirar nos pés dele, tá? E vai avançar. Ai, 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 ai. Ai, jovem, mata. Isso. Calma, calma. Você vai ter que avançar, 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 avançar aqui, ó. Eu vou avançar por esse lado aqui, ó. Pega essa esmeralda. Ai, meu Deus do céu. Vocês entenderam a consequência, né, jovem? Nem adianta. Ô, senhor. Vamos nessa de novo. Vocês entenderam agora a consequência, né, telespectador e telespectadora? Se caso você deixar esse bicho pegar, jovem, pegou, morreu, já foi, entendeu? Ele é muito chato esse bicho, entendeu? Vamos nessa. Então, como a gente já sabe basicamente o que é para fazer, start. Beleza. Aqui, ó. Ó. Beleza, aqui azul. Não, azul. É amarelo. Verde. Ednilson, paciência, calma. Azul, amarelo, verde,
Pronto, vermelho. Aí. Vamos nessa. Então aqui tem a cartinha, né? Vamos fechar. Dê nervoso no like e vem comigo. Então aqui, ó. Vamos fazer isso de novo. Agora você já não atira nos pés, né? Claro. Se atirar nos pés dele vai ser um problema. Opa. Tem que dar um tiro nele. De uma forma dele ficar, entendeu? Sai, demônio! Ali, me ajude. Calma. Pegamos a esmeralda. Pronto. Ok. Você pega a esmeralda, jovem. Já não enfrenta ele, entendeu? Corra, só corra. Não enfrente o monstro. Por que, Dinilson? Jovem. Não enfrente esse monstro, entendeu? Há uma forma fácil e super tranquila de vocês, telespectador e telespectadora, enfrentar um monstro. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos pegar a pistola. É fácil, Ednilson, enfrentar. É, jovem, é mais tranquilo, entendeu? Você vai fazer o seguinte: você vai escapar dele aqui, ó, daquela esquivada, beleza? Aquele cartão, lembra, telespectador e telespectadora? Você vai entrar aqui, ó. Nessa direção. Eu tive que estudar tudo isso pra passar você, telespectador e telespectadora. Ainda tem essa. Eu gravei vídeos aqui sem áudio. Pense aí, minha frustração, jovem. Então aqui, ó. Você vai chegar aqui. Faquinha. Pega a erva verde. Faquinha também, nada, nada. E aí, o que é que você vai fazer, jovem? É a dica importante. Você vai chegar aqui, ó. Aperta o botão. Ok. Volta. Quando você voltar, o que é que você vai fazer, jovem? Você vai fazer o seguinte: você vai pegar esse item aqui, ó. É muito importante que você pegue esse item, entendeu? Pronto, porta trancada vai soltar o bicho, entendeu? Que bicho, Ednilson? O mesmo bicho que a gente enfrentou, entendeu? Nesse instante. Você vai pegar esse item aqui, ó. Que é uma scope. Ela é mira infravermelha. Você vai combinar ela e vai colocar no seu rifle. Vai equipar o rifle, beleza? Após fazer isso, jovem, o que é que você vai fazer? Você vai seguir por esse lado aqui, ó. Pelo canto. Vai mirar no monstro. Procura o monstro aqui, ó. E aí você vai chegar nessas partes aqui, ó, tá vendo? E vai atirar. Calma. Aí, ó, tá vendo? Se você prestar bem atenção, é porque eu não posso atirar, muito demorar. Eita. Tá, não posso demorar muito para atirar, mas tem uns bichos no peito dele, entendeu? Calma, peraí. E ele é muito rápido, entendeu? Pronto. Pegou aí, ó. Tá vendo? Basicamente é assim que você mata ele, entendeu? O resto do monstro você não precisa se preocupar. Beleza. Pegamos o dinheiro. A porta vai ser desbloqueada. É assim que você mata esse monstro, jovem. Coloque na sua cabeça, jovem. Você só vai matar esse monstro só com essa mira. Não utilize 12, não utilize rifle, entendeu? Pelo amor de Deus. Então vamos ver agora. Tem mais na frente aqui, ó.
Calma, volta, volta, volta. Passa por aqui, certo? Pega um espaço. Como assim, Nils? Pega um espaço. Pega um espaço, telespectador, telespectadora. Espera ele vir. Ai! Parece que eu adivinhei que tinha alguém atrás. Peraí, calma, calma. Ai, Jesus Cristo. Peraí. Parece que eu tava sentindo que eu tinha alguém atrás. Nossa. Calma, jovem, é só esquivar. Segue, segue. Tá aqui. Tem monstro aqui, Edilson? Não, não. Só esses dois aqui, ó. Calma. Calma. Quando ele cair no chão, no caso o monstro deitar no chão, vocês se afastam, entendeu? Por quê, Dinos? Porque ele é muito chato. E eles voltam ao normal. Como assim volta ao normal? Explica pra gente, tipo. No caso, os pedaços dele ele volta, entendeu? Ele tá vendo? Olha lá, tá vendo? Ele volta ao normal, pô. Então, o que você já faz? Você já pega um espaço. Opa, que não tem nada. Verifica se ele vai vir, claro. Por aqui, ó. Beleza, dois. Beleza, muita atenção, tá? Três, morreu. Ótimo, glória a Deus. Obrigado, meu Deus. Vamos nessa. Ok, pega o dinheiro. Segue logo à frente. Como assim à frente? Lá na frente tem uma munição de TMP, que é a munição de metralhadora. Tem itens aqui também, ó. Aqui, ó. A gente nem pegou, ó. Esmeralda. Deus abençoe a todos. Dedo nervoso no like e vem comigo. Então aqui, ó. Open. Rifle. Jovem, você não enfrentou, jovem, aquele monstro da primeira sala. Calma, calma, telespectador e telespectadora, muita calma. Temos que voltar para essa sala, entendeu? Z, beleza. Vocês apertam Z. Você vai chegar nessa máquina aqui, ó. Vai colocar esse cartão aqui, ó. E vai adquirir esse cartão, entendeu? Pronto. Após adquirir, o que é que você vai fazer? Você vai voltar lá para aquela sala aonde estava o monstro, entendeu? Perdão que ajeitei o microfone aqui. Pronto. Aí sim vocês podem enfrentá-los, entendeu? Enfrentá-los não, enfrentar ele, porque é um só, não são vários. Obrigado, Deus lhe abençoe. Então, é a forma mais fácil que eu digo a você, telespectador e telespectadora, entendeu? Pra você enfrentar aquele monstro, entendeu? Não vai para essa de, ah, eu vou pegar uma 12, vou pegar um rifle. Nem eu que sou eu, jovem. É Ednilson Júnior que estudo pra caramba. Enfrenta esse monstro dessa forma. Então ele aqui, ó. Olha a quantidade de vírus. Tem dois no peito aqui, ó. Calma. Dois aqui, ó. Pronto. Basicamente é assim, jovem, que você enfrenta ele. Pronto. É vantagem, Ednilson, enfrentar ele sim, jovem. Muita vantagem porque você ganha muito dinheiro, entendeu? E daí vamos seguindo o nosso progresso. O que é progresso? Vamos seguindo o nosso sentido de jogo normal. O que é sentido de jogo? O episódio. Vamos seguindo o episódio normalmente. Não há mais bichos para
para enfrentar, perdão. Preciso olhar a maleta. Temos munição agora de. Opa, opa, opa. Descarde não, pelo amor de Deus. Vamos examinar. Magno 45. Beleza, vamos seguindo. Deus abençoe a todos. Dedo nervoso no like e vem comigo. Então, aquele cartão amarelo serve para quê, Ednilson? Você está falando desse telespectador e telespectadora? Aqui, ó. Então, ele utiliza-se para poder avançar aqui, ó. A gente vai utilizar aqui, ó. Beleza. Usou. Vambora. 15 minutos de vídeo. Deus abençoe a todos. Dedo nervoso no like e vem comigo. Um ótimo dia, tarde e noite. Pessoal, perdão pela minha falta de educação. Geralmente eu começo os vídeos desejando isso, né? Tô com soluço. É mesmo, Edilson? Deixa eu até organizar aqui a maleta. Sim, tô com soluço, jovem. Acordei muito cedo para poder fazer as gravações. E aí é trabalho, né? A gente tem que correr atrás, né? Porque Jesus é o dono do lugar sempre. Beleza, a gente temos munição de metralhadora. A gente acabou de pegar. Beleza. Granada, ótimo. Vamos dar uma verificada aqui nesses armários. Nada, nada. Nada também, beleza. Então, essa parte aqui, ó, ela é engraçada. Operate. Yes. O que é que você vai fazer? Você vai pegar esse guincho aqui, ó. E vai pegar os monstros. Calma. Bom, quando eles estão juntos aí, ó. Calma. Que no caso esses dois são juntos, ó. Os primeiros que eu aconselho a vocês a pegar esses carinhas aqui, ó. Que são os de arco são super chatos. Beleza. Ok. Tem outro aqui, ó. Calma, bem, só vou botar no meio pra ver se pega os dois. Ai, não pega, nossa. Nossa, a gente estragou a chance de pegar o último. Mas tá tranquilo, telespectador e telespectadora. Vamos seguindo. Você já sabe, né? Não faço esse erro. Opa. Opa, opa. Isso é covardia, jovem. Opa, ele vai se transformar. Vamos pegar a 12, que a gente tá sem munição de pistola. Não se transformam, não. Eles estão fortes mesmo. Pronto. Beleza. Monstro morto. Vamos descendo por aqui. Certo. Cheque. Então tem alguma coisa lá embaixo. Entendeu? Antes da gente pular, vamos seguindo à frente. Ó, jovem. É. Tem que explicar, né, telespectador e telespectadora, pra onde a gente tá indo. Deus abençoe a todos. Dedo nervoso no like. Deus abençoe a todos. Chega, minha língua travou. Dedo nervoso no like. Vem comigo. Então vamos seguindo aqui. Opa, erva, beleza, para combinar. Vamos dar uma explorada aqui, né, para ver se a gente acha alguma coisa. Cheque. Botão de segurança, certo. É, munição de escopeta aqui, ó, beleza. Deixa eu ver. Open, open, open aqui, ó. Granada flash, vamos guardar. Certo, certo. Vamos entrar por essa porta aqui, ó. 19 minutos de vídeo, pessoal. Dê nervoso no like e vem comigo. Opa. Não
Então, a gente tá ouvindo uma voz de Ashley. Beleza, 10 munições. Opa, opa, opa. Olha Ashley aí, ó. Então, esses monstros que estão assim de machado, eu aconselho que vocês façam o seguinte. Calma. A gente vai tomar certeza, mas é preciso. Calma. Calma, jovem. Entendeu, jovem? Só na cabeça. Beleza, recuperamos nossa munição de rifle. Então, Ashley aqui, ó. Fica quieta, Ashley, pelo amor de Deus. Pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Por causa do tempo do vídeo. Deus abençoe a todos, tudo de melhor sempre. E é isso aí, pessoal. Eu vou continuar aqui mesmo.